A comparação de parkour entre todos os Assassin's Creed é incrível, tá? Esse vídeo é muito bom mesmo. Depois eu deixo o link dele aí, inclusive. É um vídeo gringo. E a gente começa no Assassin's Creed 1. Vamos lá. Aí, ó, o Assassin's Creed original teve várias novas ideias quando foi lançado em 2007, mas nenhuma foi tão, né, empolgante, né, tão barulhenta quanto a questão do parkour. A gente aproveitou o sistema de parkour do Assassin's Creed 2007, mas será que ele funciona em todo jogo Assassin's Creed? Vamos descobrir nesse vídeo dando uma olhada no sistema de parkour e como ele evoluiu em toda a série. Em 2007 tinha várias coisas no sistema de parkour, como escalar, né, o salto, né, o leap, tanto pro lado, o ejetar para trás, o sistema de vaulting, né, que é atravessar, e a habilidade de cancelar o movimento a qualquer momento. Também tinha a habilidade de agarrar as beiradas próximas. E não só isso, o jogador podia escolher em qual janela ou, né, ou espaço que ele ia agarrar, no lugar de deixar a inteligência artificial do Altair decidir. E tinha também algumas animações bem legais nos shoppings, que era até meio um sistema meio escondido, difícil de alcançar, né? Então vocês podem ver aí que tem alguns movimentos aí que apareciam do nada, né? Que era sempre um choque. A gente tá falando de um jogo de 2007, tá? O sistema de parkour desse jogo definitivamente adicionou um realismo ao fato de que Altair somente poderia escalar lugares que tivessem, né, uma superfície escalável, né, uma brecha, né, um LED e tudo mais. Mas a coisa triste é que o free run desse jogo, no final das contas, com os novos jogos, ele acabou ficando lento. Porque os outros jogos são mais rápidos, que nem a gente vai ver. E sem as mecânicas de pulo muito preciso, o jogador não tinha muito controle do parkour. Então você às vezes você pular na direção errada podia causar a dessincronização, ou seja, você podia morrer. E aí a gente vai pro Assassin's Creed 2 já. Obra-prima, que a gente vai ver agora. E aí eles fizeram muitas mudanças no sistema de parkour pro jogo Assassin's Creed 2. Eu tô só lendo algumas coisas e adicionando uns comentários meus também. Pra dar o boost no free running, a Ubisoft adicionou ingredientes do parkour ao mundo da Itália, né? Então, tipo, na verdade a gente vê melhorias no parkour, mas no ambiente. Como, por exemplo, essas caixas aí de subida, né? Ou essas pranchas pra saltos longos, né? Eu não lembrava disso, olha que doideira. Mas você saia correndo e tinha esses lugares que te impulsionavam. Além de que foi no Assassin's Creed 2 que entraram as cordas entre um prédio e outro pra você atravessar grandes espaços, né? Ó, os hanging pots, né? Os vasos pendurados. Além de que, tipo, eles fizeram todo o mapa ser totalmente funcional pro parkour ser mais rápido, né? E além disso, o Ezio escalava mais rápido do que o Altair. Ele podia pular mais alto, né, também, ó, agarrar beiradas mais altas, né, e atravessar em estruturas finas em alta velocidade. Com esses upgrades, o sistema de parkour do Ezio podia chegar em qualquer lugar muito rapidamente. Mano, olha que jogo da hora, olha como era bom. E o resto das coisas é igual ao Assassin's Creed de 2007. Aí ele tá mostrando pular, né, nos vãos, ejeção lateral, né, ejeção pra trás, e animações das lojinhas, que eram pouco utilizadas, mas eram bem legais também. Aí. Parkour! E a possibilidade de você esticar a mão do Ezio pra ele se agarrar nas beiradinhas, né, quando estivesse caindo. E aí, mesmo eles tendo tirado um pouco do sistema de vault, o parkour realmente é muito melhor, né? Você se sentia muito melhor fazendo parkour no Assassin's Creed 2 do que no Assassin's Creed 1. Aí, beleza. Aí você tá se perguntando o que tem de novo no Brotherhood? Bom, apenas uma coisa foi introduzida no Assassin's Creed Brotherhood, no sentido de parkour, né? Que é os elevadores aí, que a gente podia chegar no teto muito rápido. Isso foi muito legal, lembra? Inclusive, o jogo, literalmente, ele faz umas missões que era pra te ensinar a mexer nisso aí, né? E as outras coisas continuam o mesmo da Assassin's Creed 2. Mas agora vem um negócio que eu fiquei maluco, porque eu lembro, mano, como se fosse ontem. Eu acho que essa ferramenta é muito foda no Revelations. As pessoas criticam o Revelations e eu acho isso muito louco. Porque eu acho essa mecânica muito foda. Muito obrigado, Danilão. É nóis, mano. Obrigado pelos seus 29.
Ó, olha que irado a mecânica que eles colocaram nesse jogo. Porque aí o Ezio ficou mais velho, tá ligado? Então eles adicionaram um Hook Blade, que dentro da sua lâmina, você tinha, da sua Raiden Blade, você tinha tipo um gancho, tá ligado? Isso é muito louco, porque isso influenciava no combate, né? E, ó, pra escalar, ó, o Ezio conseguia escalar mais rápido, ele conseguia descer. Olha como ele faz o climb down, né? Como ele desce rápido. Você podia isso usar nos vasos, ó. E você podia, por causa disso, ir reto. Você tá vendo que ele se joga no vaso? E aí, quando ele usa o hook, ó, o bagulho joga ele pra frente. Olha isso, que irado, velho. E batia com a lore do game. E, ó, olha aí, ó, na corda, que eu fico super incomodado do Bazin e com a mãozinha de Lego. Olha, mano, eu não lembrava disso, cara. É genial, cara. Como as pessoas criticam esse jogo, tá? Mas, enfim. E é isso, a ideia, né? Ele tá falando um pouquinho da ideia, mas é isso. É porque eu acho isso muito louco. Quando um jogo... Eu adoro quando o pessoal fala... Ah, é o mesmo jogo 2. Mesmo jogo 3. Mano, quando... Eu acho que é muito legal quando um jogo é o mesmo jogo, mas ele evolui, tá ligado? Tipo, que nem é nesse caso que a gente tá vendo aí, saca? Tipo, é o mesmo jogo 2, é o mesmo jogo 3, mas pequenos elementos eram adicionados, o que deixavam a gameplay mais legal, né? Deixavam a gameplay mais complexa. É, então eu acho isso muito foda, mano. Esse trampo, tipo, é o trampo... Mano, quando a gente gosta... É que nem o God of War Ragnarok. Mano, ele é a evolução de um God of War incrível. Tá ligado? Faz um tempão que não entro na roxinha, kkk, que saudades, é legal, da vida tá meio corrida, HJ, lembrei de entrar e dar meu Prime. Olha que foda isso, muito obrigado, Itu Souza, pelos seus 13 meses, o importante é você saber que eu tô sempre aqui, tá bom? Pra te distrair, pra gente bater um papo, etc, e essa semana aí tamo focado no Assassin's Creed, né? Mano, é muito foda, esse jogo, mano, não é à toa que eu amo esse jogo, e eu acho muito doido, acho que o God of War inteiro é assim, até os de PS2, é, então, eles repetiam a base de um jogo, só que eles adicionavam novos elementos que melhoravam o jogo, tá ligado? Tipo, eu não quero que seja sempre um jogo novo, mas eu quero que seja sempre um jogo com pequenas melhorias, tá ligado? Olha que legal, é verdade, ó, até esse negócio de pegar, né, nas beiradas que você conseguia controlar, até o hook, né, esse ganchinho até pra isso ele serve, pô, isso é muito irado, cara. Isso é muito bom, cara. Isso é muito bom. E a gente vai pra Assassin's Creed 3. Eu tenho problemas com esse Assassin's Creed. E vendo esse vídeo, eu lembrei até o porquê. Mas aqui, realmente, entra uma nova engine, né? E um novo sistema de parkour foi introduzido. Eu não gosto muito desse jogo. E eu lembrei quando eu vi isso aí. Porque eu não gosto das partes de floresta nesse jogo. Mas, ó, é um parkour que, realmente, ele é muito fluido, né? A movimentação aí do Kana é bem legal. Ó, eu não gosto dessas partes de floresta. Mas ele adiciona um negócio bem legal. Eu gostava muito desse negócio, por exemplo, dele escalar. Eles fazem umas fissuras no cenário agora. E a mãozinha do Connor, é Connor mesmo, né? Ela vai assim, sabe? Tipo, isso é muito legal, né? E eles colocaram esse negócio das árvores também, né? Então essa fluidez do movimento nas árvores. Mano, e eu acho que a meta era continuar desse jeito, tá ligado? Era tipo, era fazer mapas mais legais, mais desenvolvidos, mesclar as coisas, saca? Ó, isso é muito legal, né, mano? Ó, o Leap funcionandinho e tal. Porra, muito maneiro, né? Nossa, ele tá com a roupa do maluco do Origins, não tá? O cara deve ter jogado algum remaster aí. E veio com a roupa do maluco do Origins. Ó, pior que a movimentação é legal, né, mano? Mas eu acho que perto do cenário da Itália, eu não gosto tanto. Aí, ó, ele adicionou essa transição dentro... É Connor. Eu falei certo? Eu falei Connor. Ó, saltinho. Muito bom. Essa transição é muito boa, né? Eu preciso dar uma chance pro jogo. Alguém falou aqui, ah, Patife, dá uma chance pro jogo, porque eu acho que talvez você goste hoje em dia. Não sei, agora vai ficar enrolado a gente jogar outras coisas, mas talvez um dia eu dê. Ó, isso é bem legal, mano. Porque ele afasta a pessoa, ele passa dentro da casa, ele pula uma mesa. Olha que legal. Ó! Pô, isso é muito top, né, mano? Eu tinha problemas com esse jogo. Talvez hoje em dia eu gostasse mais dele, tá ligado? Muito legal, né, mano? Olha! E aí já termina com Leap of Fate, né? O novo sistema de parkour da Assassin's Creed 3 é realmente de tirar fôlego. E eu tenho certeza que todos aproveitamos muito quando o game foi lançado. É, de novo, foi um jogo que eu acabei não curtindo tanto, né? Às vezes também tu tivesse outros motivos. De qualquer maneira, ele tem uma atualização de free running com um novo sistema de parkour, movimentos. Mas a verdade é que it's a downhill evolution in terms of... ele fala que é uma queda em evolução no sistema de parkour. Conforme o novo sistema de parkour contém sistemas de pulo precisos, mas os gamers tinham menos controle dos movimentos do Connor. Entendi. Então o cara do vídeo aí tá falando que ele considera uma desevolução, porque a gente tinha menos controles, né?
O sistema fazia automaticamente saltos e controles pra que não acontecessem erros, né? E é verdade, pô. É legal quando é mais manual, né? Connor não vai pular pelos vãos entre os prédios, a não ser que ele encontre uma passagem segura que leve a menos chances de dessincronização por queda. Ó, ele só pula quando ele tem certeza que ele não vai cair. E isso é ruim, pô. Tirando alguns casos excepcionais, né? Eu lembro que eles divulgaram muito, por exemplo, esse negócio de passar no meio das arvorezinhas, né? Ó, isso de ver é muito bonito, mas de fato, né? Ele é muito automático, né? O sistema também fez mais fácil acidentalmente correr numa parede e pular numa árvore ou pegar o caminho errado por causa dessa nova mecânica de saltos de precisão. Então eles tentaram automatizar, né, o sistema e consequentemente prejudicava um pouquinho porque você tinha menos liberdade. E mesmo com algumas features como zipline, a prancha e o hook blade foram removidos. Mas mesmo assim, o sistema de parkour ainda é excelente. Danilão, muito obrigado pelos 5 subgifts, mano. Que da hora, velho. E esse aí é o final... esse aqui é muito importante... Esse jogo é muito importante pra história. É o final da história do Desmond. E é quando o Desmond, ele... Cara, é quando o Desmond salva o mundo, né? A gente descobre que o Desmond salvou o mundo ali, né? Aí vai pro Liberation. Cara, eu não joguei o Liberation, tá? Esse aí adicionou o Whip. Mas é somente pra alguns lugares. É tipo um laço, né? Ah, tá. Beleza. Eu não joguei esse jogo, então não faço ideia. As mesmas coisas do Assassin's Creed, mas com alguns features sendo mais limitados, como essa transição de vault aí, né? Esse é remaster também. O cara priorizou remasters aqui, né? E aí vamos pro Black Flag. Com pouca evolução gráfica, mas uma versão mais refinada do parkour do Assassin's Creed 3 no Assassin's Creed 4. É que esse jogo, ele tem muitos elementos, né? A ponto de que o parkour, tudo bem não ser tão bom, né? Afinal de contas, faz até sentido, né? Connor é um pirata e tal, né? Connor não. Como é que é o nome dele? Esse é o... Ih, esqueci o nome do... Caralho, já falei tanto nome de assassino que já me perdi já. O sistema parece mais mal polido. Edward, perdão. O Connor é o do 3, esse é o Edward. Edward Kenway. Isso mesmo. Obrigado, gente. E aí, a Ubisoft tirou a habilidade de escalar pedras naturais. Ele somente pode escalar paredes de pedra artificial. Olha que engraçado, mano. Parece que aí os caras vão focando em outras coisas, né? Eles tiram o foco deles do parkour, né? E adicionam com as animações de vaulting e as transições dentro de casas, que são menos presentes no Assassin's Creed 4. Esse jogo é muito bom, ainda assim, por causa do o sistema de navio dele é muito satisfatório, né? A história é muito boa e tal, então... Então tudo bem, né? É um sistema bem automático mesmo, né? E assim como o Connor, anyway, just like Connor, at least he can do side or back jets. Tá, ele pode dar o side, né, o impulso lateral, o impulso de costas, agarrar nas árvores, e ele também pode usar o elevador. Os personagens são ótimos, né, a lore é ótima, esse jogo ele é muito bom, né. Então assim, beleza, aí você prejudica o parkour, né, mas a gente percebe que é uma extensão do erro do assassino, da engine que eles pioraram, né. Se perguntando sobre Assassin's Creed Freedom Cry, bom, o swing de corda foi adicionado para esse sistema de parkour desse jogo. E a The Wally, pode usar isso em alguns lugares para fazer a sua movimentação. Então, eles adicionaram aí o sistema de swing de corda. Legal, mano, fica bonito o visual também. Nunca joguei esse jogo, esse aí também, eu nem... Mano, eu vou ser bem honesto aqui. Mali sabia da existência. Mano... DLC do 4, ok. Mas o resto continua as mesmas coisas que o Assassin's Creed 4, mas com algumas features limitadas. E aí vamos pro Rogue. Esse eu quero muito jogar, mano. Eu nunca joguei. Um pecado. Mas foi por causa do lançamento dele que eu não joguei. Como é a mesma engine do Assassin's Creed 4, Shy pode fazer parkour pelas árvores e corrida livre não é tão smooth, né? Não é tão fluida
quanto no Assassin's Creed 3, né? Então ela é mais travadona aí. Mas a gente vê que, mano, são engines, né, que eles colocaram armas e tal. Eles fizeram outras... Eles focaram em outras coisas na evolução do jogo, né? Não no parkour. Ele só pode escalar paredes de pedra, né, moldadas, né? O cara chama de artificial ali, mas não natural, né? A natural não pode ser escalada. A gente vê alguns movimentos aí também. É engraçado, o parkour aí já parece ser um negócio mais travado, né? Eles adicionaram algumas coisas, alguns ingredientes, como acelerar a velocidade, free running pela cidade, como este aí que vocês estão... Ó, esse aí é bem legal, hein? Ó, esse é legal, pô. Mas ele parece mais um composto de movimentos. Ele não parece uma coisa só, ele não é fluido, né? Ele parece uma sequência de várias coisas, né? Que o personagem vai interagindo com o cenário, ó. Ele é menos fluido que os clássicos ali, né? Que o 1 e o 2, por exemplo. Mas ainda assim parece que funciona bem, né? Ele não fez a boa hoje, 5 Sambi Gift, pô. Vai comer um japa hoje. Aí tem o Vault, Impans. Beleza, back, o impulso de costa. Olha, bem, aí foi um movimento interessante, hein, mano. Deslizadinha, bem automatizadona. Saltos. Parece até um pouco desnecessário, né? Porque parece que o personagem perde um pouco de velocidade e tal. Lâmpada pendurada, ele consegue pegar ali o sisteminha de curva. E é tudo isso que temos no Rogue, com o resto das coisas sendo igual ao 4, né? Então é legal também que esse vídeo ele pega de onde é a base, né? Não me engano, esse aí vinha os assassinos caçar a gente. É isso mesmo. Esse é porque ele é um templário, né? Ó, finalizou bonita essa cena. E aí vamos, senhoras e senhores, para o suprassumo. O grande acerto. Olha! Olha isso. Com a fundação estabelecida, a Ubisoft deu mecânicas de free running e uma significante mudança no Assassin's Creed Unity. Olha isso. É, animações maravilhosas, mundo perfeito e controle do jogador é um balanço incomparável com o resto da série. Olha isso! Olha isso, cara! Olha a escorregada. Ele escorrega, ele gruda. Olha como um movimento conecta no outro, mano. Olha como é fluido isso, cara. É, diferente dos protagonistas anteriores, Arnaud, com a habilidade de parkour, poderia descer de um ponto alto e fazer rolamentos com recuperação manual. A mobilidade vertical adicionada para esse jogo coloca o AC Unity acima de todos os outros jogos de Assassin's Creed. E isso ajuda a criar infinitas possibilidades de exploração e movimento. Uma pena o lançamento desse jogo ter sido tão ruim, mano. Que esse jogo era pra ter sido... Mano. Nossa, esse jogo era pra ter sido... Inquestionável, pô. Olha como a mão dele encaixa nos vãos. Tá ligado? Olha a movimentação disso, cara. Pra ser mais preciso, um jogador que corre pela cidade simplesmente segurando o parkour, o botão do parkour, nunca vai ter a mesma experiência ou a mesma... Tipo assim, mano, é sempre diferente. Todas as vezes que você faz o mesmo percurso, é sempre diferente pela variedade de movimentos que o Arnaud tem. Olha isso, cara. O upgrade do sistema de parkour traz o que está presente nos jogos mais cedos, como os back ejects, side ejects, grabs, né? Então você pular e se agarrar nas beiradas. Sistema de vaulting, ó que lindo. O jeito que ele pula as janelas. E essas transições automáticas. Desculpa, automatic house transitions, but this time I don't need... Ó, e aí é isso, tipo assim, tem de novo a transição por dentro dos lugares, né? De casas e ambientes e tal. Só que você precisa ter o controle manual dessa movimentação. E diferente do corner, o Arnaud não pode escalar penhascos e montanhas. Nenhum game capturou a essência de parkour como o AC Unity. Nenhum outro game nos permite fazer movimentação tão satisfatória.
Olha isso, cara. Que isso. Todo movimento dele tem um estilo que é de explodir a cabeça. É o mais engajante e difícil de masterizar sistema de parkour da série. E aí a gente vai pro Syndicate, cara, que... Ai... Que é difícil, né, mano? Eu precisava rejogar esse jogo pra lembrar por que ele me perdeu tão rápido, mano. Ah, já colocaram um Hulk. Todos os outros assassinos. Sim, você viu certo. Syndicate não é sobre parkour, é sobre promover um gadget do Batman chamado Grappling Hook. Me deixe mostrar como. Ela pode escalar os prédios usando um Grappling Hook. Não precisa de um... Não precisa... Nossa, que beleza, né? Pode atravessar... Nossa, olha isso, cara. Que doideira, né, mano? Não que seja ruim, mas, pô, mas o parkour é um elemento do jogo, né? Olha. Ah, não precisa dar corda. Não precisa de nada. Tudo é o Grappling Hook. Nossa, eu não lembrava disso, cara. Parkour é só pra descer. Nossa, eu não lembrava disso, cara. Vocês acreditam? O sistema de vaulting mudou pro automático, o que tira a necessidade da habilidade de pular da protagonista, que faz parkour somente em lugares baixos. Mas o game é mais polido do que o AC Unity, mas ao mesmo tempo ele é inútil, né? Já que o mundo tem menos elementos de parkour. Então o jogo tem menos variedade de parkour comparado com o Unity, onde o Arnaud tinha uma grande variedade de corridas de parkour. Nossa, cara. E aí a gente vai pra este remake total, né? Com os upgrades gráficos, a Ubisoft introduziu um novo sistema de parkour no Assassin's Creed Origins. Que aí é um jogo excelente. Mas é um jogo excelente, eu gosto do Origins, é um bom jogo. Mas é um sistema de parkour completamente ignorável, né? Completamente. Ele acabou de mandar um Homem-Aranha, né, nessa parede. O Freerun do Bayek não é tão bom quanto o Arno, e ele nem tem habilidades como usar zipline, o rift, né? Rolamento de recuperação. E aí todos os movimentos de câmera, que eram super estilosos dos jogos clássicos, foram removidos do Origins. Falando sobre o back eject e o side eject, né, ejetar de costas de lado, elas não funcionam tão bem quanto elas funcionavam nos jogos do Assassin's Creed de 2017, 2007 até o Unity. Pelo menos o Bayek pode pular sobre pequenos objetos, em áreas de caverna. Mas a habilidade de agarrão sumiu completamente dos jogos. E é isso, é tudo do sistema do Origins no parkour. Hora de seguir na série e ver o que vem de novo no Odyssey. Pô, esse vídeo é muito bom, cara. Na verdade, a melhor coisa do game do sistema do parkour é a mesma coisa do Origins, mas com algumas pequenas mudanças. Esse jogo é um RPG excelente, tá? O jogo é um RPG excelente, mas de fato... Com a habilidade de um semideus, faz o free running ser não não é um entretenimento, né? O Alexus nunca tem que usar a habilidade do parkour. Ele simplesmente vai numa linha reta sem medo de dessincronização. Também porque o jogo é muito mais horizontal, né? Eles tiraram a verticalização total aí do AC, né? E diferente do Bayek, o Alexus pode fazer o vault por vários objetos também fora das cavernas. E de novo, mano, e aí na minha opinião, um negócio é que parece que cada movimento é uma coisa separada, não parece? Não parece que o Bayek... Opa, agora eu pulo. Opa, agora eu subo. Eu não sei também, parece que a câmera ela afasta quando ele vai fazer o movimento, sabe? É um negócio que... E aí vem o Valhalla. O sistema de Assassin's Creed Odyssey foi copiado e colado pro Assassin's Creed Valhalla.
ao Valhalla, tá? Eu tô brincando. É, com algumas pequenas mudanças. É isso aí, eu vou te dizer que... um excelente jogo de Viking. Né? Mas é isso. A habilidade de escorregar e correr foi adicionada nesse jogo com a volta do dano de queda e o... e a recuperação de rolamento, né? Pra reduzir o dano de queda. Que tem também aí no Mirage, né? E essa feature também compara o parkour lento em comparação com a The Origins e o The Odyssey. Mas talvez também porque o Ivor usa armaduras e armas muito pesadas, né? Então ele tem que ser mais lento mesmo. E é isso. O resto é igual ao Assassin's Creed Odyssey. Rolamentinho pra dar uma mitigada no dano. Jumpzinho, tudo de novo. Tudo muito quadrado, né? Nossa, nem se compara, mano. Então, depois de assistir essa comparação profunda, qual que é o sistema que vocês mais gostam? A trilogia Ezio, a saga do Kenway, o Assassin's Creed Unity ou Syndicate, ou a série de RPG? Cara, eu vou falar pra vocês. Eu vou dar a minha opinião aqui, vou ser polêmico, tá? Posso ser polêmico? Pra mim, o que temos de melhor em evolução de parkour é a trilogia Ezio. Porque ele pegou o parkour do Assassin's Creed 1, ele melhorou pra caramba, ele colocou gadgets, ele é excelente. A movimentação do Unity é mais bonita de se ver. Ela é mais fluida, os movimentos são mais conectados, o dinamismo é maior. Mas na minha humilde opinião, pra parkour... aliás, pra Assassin's Creed, mano. Desculpa. Mas não tem nada melhor que a trilogia Ezio. Desculpa. Eu gosto do 4, um baita jogo, um baita Assassin's Creed. Unity é top hoje, mas, mano, nada vai ser igual a Assassin's Creed 2, chat. Nada.